Oi, gente, a paz do Senhor para todos vocês. Eu sou o Rubens, esposa da cantora Sueli Ferreira. Venho aqui trazer uma palavra para vocês, a palavra de fé. Isaías 53, versículo 4 e o final do 5 diz: Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Há 2000 anos atrás, essa profecia foi cumprida. Jesus Cristo tomou as nossas enfermidades. Eu acreditei que Jesus me curou. Eu acreditei que Jesus foi crucificado para me curar. E eu tomei posse da cura que Jesus já curou. Então agora é com você. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Está escrito em Romanos 10 e 17. Então agora eu estou transmitindo uma palavra de fé para você. A cura é para mim e para você também. Brasil, receba a cura em nome de Jesus Cristo. Deus abençoe. Até mais.